Olá, aqui é o Charles do Treinamento Seja Consultor Agora, e nesse vídeo nós vamos falar sobre downsize. E esse termo não é mais uma novidade, assim como a reengenharia também, que a gente falou aí num vídeo passado, não é exatamente mais uma novidade no mundo empresarial, mas é uma prática que ainda ocorre, né? Então, assim, especialmente em períodos de crise, de economia desaquecida, em que a empresa está passando por dificuldades financeiras, que o faturamento não está fazendo frente as despesas fixas, se a empresa está enfrentando algum tipo de dificuldade, o downsize ainda é adotado e é um termo que causa temor em algumas organizações, né? Porque inclusive os especialistas, né, consultores, recomendam que o downsize seja feito apenas em última análise, né? Assim, quando não houver mais outra possibilidade, recorre-se ao downsize, porque o downsize envolve essencialmente a redução do quadro de pessoas, isso envolve demissões, isso envolve pessoas, e sempre que uma organização precisa passar por um processo de downsize, é penoso, costuma ser doloroso, porque você vê ali pessoas que muitas vezes estão na organização há muitos anos e essas pessoas são colocadas para fora. Infelizmente, isso é que é um dos pontos-chave, né? Um dos pontos críticos do conceito de downsize, né? Que é a redução do quadro. O ponto-chave disso daí é a redução da hierarquia organizacional. Você vê os níveis organizacionais sendo reduzidos. Então é comum, por exemplo, numa organização que presta serviço, um prestador de serviço, você reduzir o quadro para um nível em que todos estão ali mais ou menos no mesmo nível hierárquico, né? Então você derruba todas as divisórias, os departamentos, você reduz tudo a um departamento só, onde todas as pessoas se transformam numa equipe única, todos em busca do objetivo principal, que é recuperar a empresa daquela situação crítica, né, de dificuldade financeira. Então, downsize é sinônimo de demissões, infelizmente é sinônimo de demissões, downsize ele é sinônimo de demissões. Então, isso costuma ser um processo penoso e recomenda-se, né, os especialistas recomendam que o downsizing seja feito mesmo em última análise, assim, quando não houver mais nenhuma outra possibilidade de recuperação daquela situação. Então, essencialmente é isso aí. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Muito obrigado por me assistir. Se gostou, dá um like aí, deixa eu saber o que é que você achou. Grande abraço e até a próxima.